Pensa. O que o agroboy? Like me? É o brilho do momento que celebramos juntos. Ciro Rocher, momentos que valem ouro. Então, eu fui preso roubando, parecendo aquela gente desbravar aqui e procurar alguma coisa pra... Pela That's my line you're talking about, Quinn. But in any case... Show him who's boss. By making the next 10 this round... I wonder if he is right. Don't you?